Eu já te falei que gosto de você? Não, não. Para falar a verdade, é meio esquisito. Eu nunca percebi nada. Quer namorar comigo? Bom, tudo bem. Fantabulosíssimo. De agora em diante, eu e você somos namorados. Tá, mas você vai ter que me ajudar com essa história, porque para falar a verdade, eu nunca namorei antes. Eu não sei como é que isso funciona. Eu acho que você já pode ir. Depois eu te explico. Não quer me explicar agora? Benjamin, eu não posso. Eu tô muito ocupada. Eu te mando um e-mail explicativo e tá. Agora você já pode ir, certo? Lúcia. Pode ir, obrigada. Sim, tudo de bom. Um abraço, tchau.